Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, sempre trazendo novidades pelos melhores preços. E você que estava em busca aí de um chicote para sua moto de Tally Joy, você encontra sempre no Guarani Autopeças. Estamos oferecendo esse usado aqui, ó. Ele é multi-instalação, tá? Ele é um modelo específico de Tally Joy, certo? Mas ele é multi-instalação. Ele vem com fio sobrando para ligar mais dispositivos. A de Tally Joy chegou numa superação de produção, que ela ia partir para um próximo nível, com mais sistemas integrados, não foi feito, e ela também aproveita sistema, parte elétrica de outras motos, assim como o de outras motos aproveitam dela. Então esse aqui é um chicote multi-instalação, veio numa de Tally Joy usada para cá, tá? Produto funcional, sendo ofertado aqui por R$ 380, chicote código 03, tá, gente? Esse aqui é código 03. Vai junto aí o CDI, tá? O CDI está fazendo parte desse chicote aqui, tá bom? Aqui vocês podem ligar o chicote da lanterna nesse dispositivo ou para as lanternas que são esse tipo de plug aqui também, tá certo? Eu vou passar aqui, ó, um pouco mais devagar para que vocês possam acompanhar o chicote. Tá certo? Vai incluso o CDI. Produto usado, tá, gente? Sendo ofertado aqui no Guarani Autopeças por apenas R$ 380. Interessados devem contactar via WhatsApp. Prefixo 31, fone 986485098. Se não for inscrito no canal do DJ Gumi, se inscreva a partir de agora, deixe seu like, compartilhe, assine as notificações para não perder nada a respeito do Guarani Autopeças. E se tiver Instagram, siga a gente, Guarani Autopeças Oficial, e também nossa extensão de loja, Motopeças Vilarinho Oficial. Guarani Autopeças.